que vocês estão? Eis que eu tava num dia normal, como todos os outros, e aí eu comecei a ter umas ideias e desenhos pra pintar numa jaqueta que eu tinha. Aí o que que eu fiz? Já peguei um caderno, já o primeiro caderno que eu vi pela frente, comecei a rascunhar vários desenhos. E aí eu tô mostrando pra vocês as minhas ideias que eu tive. Foram várias, mas como você pode ver, eu escolhi essa primeira. Quando eu tive a ideia de fazer esse desenho, eu tava meio que na crise existencial, sabe? Que eu não sei se é um defeito ou uma qualidade, mas eu tenho uma característica que é tipo, eu não consigo aceitar o porquê sim. E eu fico indo atrás de várias teorias pra ver se uma se encaixa melhor no que eu acredito. E essa arte surgiu disso, pra representar essa inquietação que eu tenho comigo mesma. Eu acho que várias pessoas vão se sentir representadas por isso. Vocês também têm essas coisas de ficar pensando demais e aí fica pra baixo, sabe? Porque você não consegue chegar numa conclusão. Acho que por isso que surgiu a ciência, né? Foi daí que surgiu a ciência, da curiosidade do ser humano em ter resposta pra tudo. Mas a gente nem sempre vai ter resposta pra tudo, isso que é o complicado. Outra vertente também é a religião, que tá aí pra ajudar várias pessoas nessa busca pela resposta. Tem um livro que eu tava lendo esses dias atrás, do Yuval Noah Harari. É um escritor muito da hora que ele aborda temas parecidos com esses que eu vou abordar aqui. Eu acho que é por causa desse livro que eu acabei tendo a ideia desse desenho. Mas enfim, né? Aí eu tô mostrando pra vocês o rascunho que eu fiz pra passar pra camiseta. Tenho poderes para ampliar um desenho? Não. O que eu fiz? Eu tirei foto do desenho, né, do sketchbook, e aí eu passei pro PC, peguei uma folha sulfite e fui contornando por cima. Porém, tomem cuidado pra não furar a sua tela do seu notebook. Ah, e essa folha amarela que eu coloquei por baixo é pra eu passar o desenho pra camiseta, é papel carbono amarelo. E aí depois disso, pra facilitar, eu colei umas fitinhas, né, eu cortei esse papel amarelo no tamanho do desenho, colei as fitas, e fui passando a caneta por cima. E aí ficou assim. E quando eu fui fazer aquele rascunho, eu acabei deixando passar esse pedacinho aí. Então agora eu tô desenhando ele à mão mesmo na blusa. Esse lápis aí que eu tô usando é um lápis Faber-Castell normal. E pra ajudar, eu fui molhando ele. Com água? Não, fica no ar. E aí eu decidi fazer esses ramos aí, porque eu coloquei o desenho um pouco pro lado. E ficou um espacinho. E aí eu tô preenchendo com essas folhinhas. E agora vamos para os materiais que eu usei para fazer esse desenho na jaqueta. O primeiro foi a tinta branca, normal, acrilex. Deve ter sido uns R$3,50. Você encontra na maioria das papelarias, essas lojinhas. E esse pincel da Tigre, amarelo, é a menor numeração, deve ter sido uns 2,50. Uma tigelinha de água para limpar o pincel e um pano para secar. Só toma cuidado para não fazer caca que nem a Sabina e molhar sua blusa, né? Ainda bem que é água e depois evapora, então tá tudo bem. Ah, e uma dica, faça um desenho, a pintura do seu desenho, da esquerda para a direita e de baixo para cima, porque aí vai te ajudar a não ficar colocando a mão em cima do que já foi pintado, né, que tá molhado ainda. Partes que eu precisava de um pincel menorzinho ainda, porém eu não tinha no momento lá à disposição. Aí que eu fiz? Peguei um lápis branco e apontei a ponta dele para ficar bem fininho, e aí foi o que quebrou o galho. Urgentemente comprar pincéis, mas até agora eu não dei uma explicação, né, mais profunda do que significa esse desenho. Bom, vamos lá, uma explicação simples para vocês poderem aprofundar aí nos seus corações. A caveira que eu desenhei, acho que tá um pouco claro que seria nós, seria o ser humano.
E uma coisa que eu acho legal nesse símbolo é que após a nossa morte, todos viramos uma caveira, né? Todos vamos ficar desse jeito. Então a caveira é meio que, tipo, não tem distinção, é meio que significando igualdade entre os seres humanos. O relógio que eu fiz sem o ponteiro seria representando a passagem do tempo. E por que que eu fiz sem o ponteiro? Porque, tipo, a criação do tempo em relação à hora, horário, é do ser humano. Porque na natureza, os animais não têm essa, tipo, ah, nossa, deu meio-dia, vamos lá comer. Parar de trabalhar, porque agora é horário de almoço. E já o ser humano não. O ser humano, ele tem uma necessidade de controlar o tempo, o horário. E por isso que foi criado, né, um relógio. E o relógio, querendo ou não, se a gente parar pra pensar, é uma coisa muito presente, né, no nosso dia a dia. Muito louco isso, como que a gente é presa ao tempo, ao relógio, a horários. A melhor forma de pintar uma camiseta é você pegar um pouquinho de tinta e colocar água e diluir um pouco, porque aí não fica tão duro na hora que você for passar, dá pra deslizar melhor, principalmente nesse tipo de tecido assim, que é meio fiapento, sabe? Parece que a tinta absorve mais. Então, uma dica, eu sofri bastante quando comecei a fazer as rosas, porque tava ficando meio esquisito, tava ficando uma tinta meio grossa. Então uma dica é dilua um pouco, coloca um pouquinho de tinta, coloca água e dilua, que fica mais fácil de pintar. Agora eu tô dando os retoques finais. O que que eu fiz aí? Eu molhei bastante a tinta pra ela ficar bem líquida. E aí eu fui espalhando, meio que esfumando essa parte das rosas, do relógio, da caveira, pra fazer meio que uma relação de profundidade. E logo mais vou estar aparecendo aí, mostrando a camiseta finalizada. E ignore minha dancinha. Eu estava muito feliz porque finalmente tinha terminado. Eu gosto muito de desenhar minhas camisetas porque sempre vai ser uma coisa única, né? Eu tenho várias camisetas que eu desenhei já. Essa daí vai entrar pra coleção.
Olha só, eu já estava me esquecendo. Para você que chegou até aqui, curta, comente, compartilha. Se não é inscrito, ainda se inscreve no canal, por favor. Vamos ajudar a divulgar esse canal aqui para eu continuar trazendo conteúdo para vocês. Mas é isso aí. Muito obrigada e até a próxima.